Túlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 29 de julho de 2013. É uma segunda-feira. O nosso verbete é de número 2733. Ele tem 5 páginas, 49 logias e 9 máximos. O tema de hoje a ser debatido é a banalização do autoparapsiquismo. E a especialidade é parapercepciologia. E foi redigido pela professora Glínia Pontes. Aqui muito bem acompanhada. A professora Glínia, ela é graduada em psicologia, especialista em metodologia do ensino superior, é brasileira, natural do Rio de Janeiro, e voluntária da Conscienciologia desde 89, docente da Conscienciologia desde 95 e tenepsista desde 2007. A banalização do autoparapsiquismo é a condição de a consim, homem ou mulher, considerar vulgar, trivial, reles, quanto mais, corriqueiro ou comum, a autovivência de fenômenos parapsíquicos no dia a dia, desvalorizando assim as autoparapercepções e desperdiçando os potenciais e aportes parapercepciológicos adquiridos. Na pensenologia, o abertismo pensênico perante as manifestações parapsíquicas. Na fatologia, o pouco caso das vivências fenomênicas pessoais. A banalização das percepções em decorrência de traumas. A consciência incauta quanto aos acontecimentos do dia a dia. O desperdício da facilidade parapsíquica pessoal. O ansiosismo pelos resultados imediatos nas práticas parapsíquicas. A justificativa da falta de tempo para o desenvolvimento da autoparaperceptibilidade. O autodomínio da vontade, chancelando o desenvolvimento parapsíquico lúcido. E na parafatologia nós destacamos o parapsiquismo incipiente, levando à banalização das autoparapercepções. O autoparapsiquismo levando à hiperlucidez das nuances extrafísicas, a assistência realizada através das autoparapercepções, o aumento da lucidez quanto ao autoparapsiquismo, a reeducação do autoparapsiquismo, a autoparaperceptibilidade assistencial e cosmoética. Aqui na remissiologia, nós destacamos a agudização do autoparapsiquismo, o antiparapsiquismo, a autoparapercepciologia ideal, a paraperceptometria e o teto parapsíquico. E, na frase enfática, a evitação da banalização do autoparapsiquismo permite ao intermissivista lúcido atuar no dia a dia com autocrítica cosmoética na condição de mini peça do maximecanismo interassistencial. Questionologia. Você banaliza os potenciais parapsíquicos pessoais ou se coloca na condição de aprendiz assistencial multidimensional? Em escala de 1 a 5, qual o nível do alto empenho na aplicação sadia do parapsiquismo? Na bibliografia específica, nós temos, então, duas fontes bibliográficas, tá certo? E na mega-análise do João Paulo, a fuga, a evitação, negligência, menosprezo, displicência, desperdício, desqualificação, desvalorização, descaso, imaturidade, subestimação, vulgarização, nulificação, estagnação, assunção, antiparapsiquismo, antidiscernimentologia, autodesassediologia, parapercepciologia e priorologia. Agora, antes de nós entrarmos aí nos debates, nas perguntas, eu queria falar para vocês, novamente, né, mais uma vez,
Sobre o 19º Heterocrítica de Obra Útil, ele é um curso especial que vai acontecer em 3 e 4 de agosto. E o livro, pela primeira vez, vai ser debatido um dicionário, no caso, é o Dicionário de Sentenças Latinas e Gregas, do professor Renzo Tosi. E o curso vai contar com a presença do autor Renzo Tosi. Então, é muito interessante, a gente vai ter oportunidade de debater, de analisar ao vivo, né, um autor de origem italiana. O professor Renzo Tosi é professor de História da Língua Grega na Universidade de Parma, na Itália. Então, ele vem ao Brasil especialmente para esse curso, para essa atividade, né, no domingo de manhã. E ele publicou vários estudos, entre os quais Escolhe o Fantasma, Tucídides, e Estude sulla Tradizione Indiretta dei Classi Tigrei. E, através da análise e leitura crítica, o curso Heterocrítica de Obra Útil, o objetivo é estimular a retilinearidade do pensamento, a criação intelectual, a produção de neoideias e a heterocrítica cosmoética, junto com o estudo, no caso, autoconscienciométrico, no caso de um autor presente, tá certo? E também a gente lembra que esse autor, ele foi bem destacado pelo professor Valdo, no sentido de, pela densidade da análise feita, pela conteudística do texto apresentado, esse autor, ele aparentemente tem um nível evolutivo bem avançado. Então, o professor Valdo Vieira chamou a atenção nossa para a análise desse autor nesse sentido, nesse aspecto, tá certo? Então, acho que vale a pena, quem não puder fazer o curso todo, a participação do professor Renzo vai ser no domingo, de 8h30 às 11h30. Você pode se inscrever, informações aí na secretaria do CAEC, tá certo? Então, você quer perguntar? Você, Nilce? Bem. Mas, Glina, tem várias questões aqui, esse assunto me interessa bastante. Na parafatologia, na página 37, na quinta linha, você fala da moldura dos parafenômenos. Então, você pode comentar um pouco mais para a gente a respeito, né, das molduras e como é que isso leva ou provoca a banalização do parapsiquismo? Boa tarde, primeiramente, tá? Sobre a moldura dos parafenômenos, né? E o que tem isso a ver com a banalização? Tem muito a ver, porque as pessoas, elas, por uma preguiça, ou por falta de uma técnica, ou por falta de um comprometimento maior, elas se apegam muito à questão da moldura, elas não estudam o conteúdo do fenômeno. Então, ela começa a dar muito valor a essa questão da moldura, do fenômeno pelo fenômeno, e ela não aprofunda aí no que quer dizer aquele fenômeno para ela, qual é o conteúdo que traz. Então, à medida que ela fica só nisso, ela não se desenvolve, acaba levando aí a banalização do autoparapsiquismo. É nesse sentido que eu quis colocar. Tá, e o que assim, você recomenda, alguma técnica para poder sair da questão? Porque às vezes o fenômeno assim, ele chama tanta atenção que fica ali naquela, né, na descrição, e é difícil para a pessoa chegar e extrair o conteúdo dali. Eu vejo que esse é um dos motivos, né, além de outros. Tá. Quando um fenômeno, o entendimento disso que eu tenho nessa condição da saída, dessa condição de ficar só na moldura, né? Quando eu falo na questão do conteúdo, o parapsiquista, ele registra aquilo que aconteceu com ele e ele observa os resultados daquilo ali. Ele tem que estar acompanhando dia a dia o resultado daquilo ali, porque nenhum fenômeno acontece por acaso. Se aconteceu alguma coisa com ela, tem uma informação ali para ela. Então, pegar, informação, né? E conteúdo, eu estou colocando quase como sinônimos. Aquele fenômeno está trazendo uma situação para ela, uma informação, que às vezes, muitas vezes, ela não vai conseguir fazer a leitura desse conteúdo. Ela precisa estar registrando e acompanhando aquilo ali dia a dia. Porque acontece, às vezes, alguma sincronicidade de acordo com o fenômeno que aconteceu com ela. Tá. É claro? Tá. E, assim, você acha que pode acontecer também
de repente, da pessoa não querer justamente por dificuldade de enfrentar o conteúdo que vem ali naquele fenômeno? Quando ela demonstra esse medo de enfrentamento, ela já entra com apriorismo em relação ao próprio fenômeno, concorda? Então, na hora que acontece um fenômeno, ela já coloca na cabeça dela que aquilo é uma coisa ruim, e se for uma coisa boa? Foi uma sincronicidade para trazer uma boa vivência para ela, a respeito até de alguma situação boa para ela. Então, nesse momento, o apriorismo aborta esse investimento no estudo do conteúdo. Ela mesma está se sabotando nesse sentido aí. Então, se a pessoa ficar aberta à autopesquisa dela, ver os resultados daquele fenômeno, ela está também vendo a questão do desenvolvimento da autoexperimentologia. Porque se ela entrar com apriorismo, ela já aborta. Obrigada. Oi, Glínia. Oi. Por favor, aqui na página 36, em coloquiologia, essa primeira frase que você colocou aqui, o ato de fazer ouvidos de mercadoras, inspirações dos amparadores. O que, que significa essa expressão, fazer ouvidos de mercadora? Muitas vezes, durante o dia, os amparadores, às vezes, nos inspiram com ideias e que nós, às vezes, pensamos que somos nossa. E por uma condição de banalização, a gente não dá valor àquilo ali. Então, às vezes, é uma inspiração de uma ideia para escrever algum artigo, é uma ideia sobre alguma situação que você está passando, é uma ideia sobre alguma dúvida mortificadora que você está ruminando, e a ideia ela entra como um geno pensene, mas a pessoa não valoriza, ela dá ouvido de mercador, porque ela já está tão banalizando tudo o que acontece, que ela não sabe mais o que é dela, o que é do amparador, que ela banaliza, ela não dá valor àquilo ali, e passa batido. Foi nesse sentido aí que eu escrevi essa frase. Tá, e agora aqui na mesma página, em Fatologia, na quarta linha, o ansiosismo pelos resultados imediatos nas práticas parapsíquicas. Isso. O que, que você pode falar um pouco mais aí sobre isso? Eu faço uma comparação do desenvolvimento parapsíquico como exercício físico. Se você frequentou uma academia, você vê que com os primeiros dias, a pessoa sai dolorida, a pessoa às vezes pensa se vai na segunda vez, na terceira vez. E quando ela começa a fazer aquele movimento físico, ela começa a ter uma flexibilidade maior, uma disposição maior, e pode ser que, por alguma condição, ela venha, às vezes, parar aquele exercício físico. Quando ela retorna, ela tem que começar do ponto zero novamente. Por quê? Os músculos já ficaram mais enrijecidos, ela já perdeu a flexibilidade, começa novamente. O parapsiquismo, eu vejo que é a mesma coisa. Quando você faz o estado vibracional, você começa a ter algum vislumbre da multidimensionalidade. Você começa a perceber as sinaléticas, você já começa a ficar mais atento às nuances parapsíquicas. Mas quando você começa a deixar de lado, que você não faz mais os exercícios propostos, né, dentro aí do desenvolvimento parapsíquico, quando você recomeça, você começa tudo de zero novamente. E vai você novamente fazer todo aquele movimento. Aí a pessoa, ela tem dentro de si uma ânsia de querer um resultado muito rápido. Ela começa a se comparar com o outro. Ah, o outro consegue ver com o sexo, por que, que eu não vejo? Ah, estou fazendo 6 meses de dinâmica e já quero um resultado, como o outro que já tem um resultado, já vem ralando há muito tempo dentro daquele desenvolvimento. Então, esse ansiosismo, ele não é... ele é contraproducente, sabe? Ele piora a situação, porque essa ânsia... ela não gera uma harmonia na pessoa, ela não gera uma atenção concentrada. Então, ela começa a se dispersar. Aí piora mais ainda a situação da pessoa. Então, o ansiosismo, nesse caso aqui, ele não vale a pena. Ok. E mais uma pergunta agora, então, na página 37, a próxima página, parafatologia, na quarta linha, de cima para baixo. O primeiro item ali, o bloqueio dos chakras. Você acha que esse bloqueio ele ocorre pelo processo de banalização, ou a banalização também promove o bloqueio? Pode acontecer dos dois lados aí, esse problema? Eu acho que pode acontecer dos dois lados, porque quando você não trabalha o seu estado vibracional, você entra no ambiente, você acaba ficando intoxicado, você vai gerando os bloqueios nos chakras. A banalização também pode levar a essa condição também, porque o que é a banalização? A banalização que eu estou colocando aqui é você ver, perceber o parapsiquismo, mas você não está nem aí para ele, você desvaloriza aquilo que você tem, os teus potenciais.
Então, no momento que você faz isso, é óbvio que também que você não vai ter uma higiene mental, você não vai fazer um estado vibracional, porque se você está deixando passar batido, deixar acontecer, então você não está dando aí as devidas providências em relação à própria, o próprio desbloqueio dos próprios chakras, vão se bloqueando. À medida que você vai ficando intoxicado, você não vai mobilizando as energias, você vai ficando bloqueado. E a tendência é diminuir também a lucidez, né? Ok, obrigado. Eclínia, oi. Na página 37, na parafatologia, na penúltima linha, no final, a reeducação do auto-parapsiquismo. Após essa banalização do auto-parapsiquismo, que a pessoa reconhece isso, como é que é essa técnica dessa reeducação? A técnica da reeducação, ela parte do princípio, primeiro, que você tem que se posicionar perante essa reeducação. Se você tem essa condição da banalização e você entrar logo na reeducação, eu vejo que você não vai conseguir muitos resultados positivos, porque você não mudou o teu jeito de pensar. Eu falo mais à frente a questão das crenças e valores em relação ao parapsiquismo, que a pessoa, primeiro, ela tem que se ver essa condição de como é que ela pensa aquilo ali e o posicionamento dela frente ao próprio parapsiquismo, para depois entrar numa reeducação. Então, ela tem que fazer esse movimento. Essa reeducação, partindo do princípio que a pessoa já se posicionou e deu o auto-ultimato, que não vai mais fazer essa condição, aí sim ele começa a funcionar de forma assertiva. Então, essa reeducação vai requerer estado vibracional, vai requerer uma higiene consciencial, parapsíquica, ela ficar mais atenta aos ambientes que ela entra e sai, como é que estão as energias dela. Ou seja, toda essa atenção ao parapsiquismo, ela vai ter que imprimir no dia a dia dela para chegar nesse resultado. Ok? Oi. Boa tarde. Boa tarde. É, na fatologia, a primeira página, tá. Na última linha, a necessidade de plateia quanto ao auto-parapsiquismo. Então, eu queria, né, que você comentasse, né, se a gente comentar, né, porque muitas vezes quando a gente tem alguma projeção consciente, lúcida, né, a gente gosta de contar, né, para um amigo ou mesmo para a dupla. Né. Uhum. Você acha que isso prejudica? Parece que daí dá uma parada. Assim, que você vê isso? Não, eu penso que não, porque a banalização ela vem de uma condição, nesse caso aqui, dessa plateia, a intenção da pessoa é se mostrar perante aquilo que está acontecendo com ela. O que você colocou é um exemplo até positivo, de você compartilhar a informação com outro a partir do momento que você vivenciou até certo fenômeno. Sim. A intenção de quem faz isso daqui é bem diferente. Ele vem com um ar assim de orgulho, de pujança em relação àquilo que ele está falando. Então é diferente. Uhum. Até a energia é diferente. Ela vem com uma condição aqui, ó, tô podendo, né? E você. Uhum. Mas acho que no fundo tem um pouco disso, né? Depende da intenção. É isso que você colocou. Se vir com essa intenção de se mostrar para o outro que não tem fenômeno nenhum. Na verdade, não é bem isso, mas a gente gosta de contar. Né? Vale a pena ver a intenção. Uhum. Aí assim, eu vejo que. Numa dinâmica parapsíquica, um curso de campo de parapsiquismo é diferente. Quando a gente comenta, parece que daí amplia mais. Né? Eu lembro de um acoplamentário que eu fiz, né? Foi assim, eu fazia um comentário, daí dali a pouco veio assim, que ridículo, acho que eu não vou mais falar, né? Assim, sabe, as minhas percepções, né? Daí veio assim, não, agora mesmo que eu vou falar. E aí parece que daí aumentou as parapercepções. Tá? Então é diferente também, né? No curso de campo ajuda mais ainda, né? Se comentar. Sim, parece. Até porque curso de campo é uma troca de informações entre as pessoas que estão ali exercitando o seu parapsiquismo, a sua percepção. Então essa troca de informação ela é muito rica. Parece que extrafisicamente também parece que. Sim, quando você se vê falando do teu parapsiquismo de forma séria, de forma responsável. De forma que você está ali numa condição de auto-experimento, vale a pena. Tem aquela condição, novamente, voltando à questão da intencionalidade da pessoa. Né? Sim. Então, essa condição de você ser aprendiz do seu próprio parapsiquismo, daquilo que você vivenciou, num campo em que a troca ela é muito rica, sempre vale a pena. Mesmo que ache que está meio, assim, meio simples ou insignificante, né? Olha, essa condição da simplicidade e da insignificância é um dos sintomas da banalização. Porque né? Nada Entendi. Em relação ao parapsiquismo é insignificante, sabe? Tudo tem seu valor.
Então, essa é uma das condições que eu vejo, e eu já até passei por isso também, de não valorizar as pequenas coisas. Então, às vezes, a pessoa viu uma aura de uma pessoa, pô, mas aquilo ali para ela, naquele momento, gente, é coisa para caramba. Quantas vezes, às vezes, eu não participo de dinâmica que a pessoa fala assim, ah, eu não percebi nada, não vi nada. E aí, daqui a pouco, o Epicom começa a persuadir a pessoa a falar mais. Aí, ele fica meio constrangido, ah, não, é o que eu vi a aura da pessoa, tive ideia, e começa a falar várias coisas. Sim. Ou seja, a pessoa já partiu de um princípio, uma condição mental dela, que o que ela vê não vale nada. É tudo insignificante, tudo banal, tudo corriqueiro. Todo mundo sente aquilo ali. Então, não é aquele show fenomênico que ela espera ver e fazer, né? Então, é esse erro em que a pessoa vivencia isso. Isso é uma das condições que leva à banalização, ao meu ver. Sim, tá? E aí não ajuda, né? Sim. Daí, complementando isso, a culturologia, né, o segundo item, eu acho que bem isso que você comentou aí, a substituição da cultura da banalidade parapsíquica pela cultura da interassistencialidade parapsíquica cosmoética. É isso mesmo. É, a partir do momento que você tem valor, você dá valor, você começa a gerar informações a respeito do outro para ajudar o outro, isso tem que ser muito valorizado. Não dá para desprezar nada. Então, acaba voltando à condição da intencionalidade, né? Se você tem a intenção de ajudar o outro através do que você consegue perceber, que às vezes você fala, ah, não é lá essas coisas, mas funciona, dá resultado e tem um resultado assistencial para o outro, vale a pena investir. É porque daí começa o crescendo, né? Penso eu. Obrigada. Boa tarde, Glínia. Aqui atrás, no detalhismo, na página 37, na voluntariologia, o parapsiquismo menosprezado nas atividades do voluntariado. Gostaria que tu comentasse. Teve algumas sincronicidades antes de apresentar esse verbete, que atualmente eu trabalho no agendamento da OIC, e nós temos, toda segunda-feira, o atendimento pontual, em que eu sou agendadora e eu faço a agenda dos atendimentos. E na semana que eu estava previsto para apresentar esse verbete, aconteceram algumas sincronicidades. Por exemplo, a agenda já estava fechada para segunda-feira, daqui a pouco ela mudou de uma hora para outra. E como eu estou muito ligada nessa condição do parapsiquismo, eu fiquei vendo assim, não dá para gerar estresse, porque às vezes quem vai ser atendido não é aquilo que a gente espera acontecer, mas o contexto da multidimensionalidade. Então mudou a agenda inteira. Todas as pessoas que iam ser atendidas naquele dia não foram, e acho que estavam predispostas, que não tinha vaga, entraram. Então, me chamou a atenção aquilo ali, eu falei assim, olha, realmente a gente está aqui como mini peça, tem ali você essa disponibilidade, mas fique atento, porque às vezes a gente se estressa com alguma coisa que não está na nossa mão. Então, a gente tem aquela necessidade de controle, de controlar tudo, e não é bem assim. Então, você tem que, nessa hora, ficar atento e ver, fazer a sua parte, e ver como é que vai acontecer a situação. Em fechamento de turma, também já presenciei muito isso também, que a gente espera que vai dar 40 alunos, dá 39, dá 45, dá 43, mas aquele número não é aquilo que a gente espera acontecer. Então, esse estresse, essa necessidade de controle, não funciona também junto ao parapsiquismo. Não sei se... Tudo bem? A verbetógrafa. Na fatologia, página 36, linhas 1 e 2. Qual a causa da ocorrência da banalização das percepções em decorrência de traumas? Bloqueio total das parapercepções, auto-engano? Essa condição de trauma, quando eu pensei num contexto da banalização, foi aquela pessoa que, quando de uma hora para outra, levou um susto com uma consciex, ela não estava esperando, daqui a pouco ela viu uma consciex, aquilo pode traumatizar ela. Uma condição também da infância, em que a criança ela tem seu desenvolvimento parapsíquico precoce, que ela começa a ver algumas coisas sem ter informações, sem ter alguma orientação, aquilo pode causar um trauma também. E a outra condição também de trauma é a pessoa ter um potencial parapsíquico e ela não conseguir lidar com isso, ela ter medo das próprias energias. E eu fui uma criança assim, eu tinha medo das minhas próprias energias, eu não sabia o que era aquilo ali. Eu corria das minhas próprias energias, olha que coisa mais esquisita, né? Você correr das suas próprias energias e o tempo todo o teu energossomo está com você. Então ninguém conseguia me explicar, ninguém conseguia me falar o que estava acontecendo. E eu tinha muito efeito físico à minha volta e eu achava que qualquer pessoa que estivesse perto de mim poderia ter um acidente.
Então, isso começou a eu desenvolver um medo do meu parapsiquismo. Até eu começar a estudar e ver que não era bem isso, que eu tinha como controlar isso, tinha como qualificar a minha pensanidade e a dominar as energias, porque era muito, muito solto, um negócio muito sem ira nem beira, assim, para mim, na minha infância. Então, esses traumas, eles podem causar e chegar na condição da banalização. Então, a pessoa fala assim, então, para não ter que enfrentar esse trauma, então, eu preferi fazer vistas, né? Não enxergar muita coisa, fingir que nada está acontecendo e passar batido. Na linha 5 da fatologia, na mesma página, como contornar ou mesmo eliminar a falta de disciplina frente aos esforços no desenvolvimento do autoparapsiquismo? Essa indisciplina eu vejo que é a condição que a pessoa traz justamente para não se responsabilizar pelo parapsiquismo dela. Então ela começa a ver que ela tem um potencial, mas ela não banca isso. Ela começa a gerar desculpas, justificativas, como falta de tempo, como eu coloquei mais à frente. Ela começa a dar várias desculpas para não, não ter que enfrentar de forma profissional, técnica, a condição do parapsiquismo dela. Então, aí nesse caso, como é que ela pode lidar com essa indisciplina dela? Colocando uma rotina dentro do tempo dela, do desenvolvimento parapsíquico. Ou seja, fazendo uma dinâmica parapsíquica com dia, hora marcado, ou ela fazendo em casa também, ela estipula como algumas pessoas têm o hábito da escrita, ela fazer o hábito do parapsiquismo. Para ela ver que ela pode se enquadrar nessa rede de assistência, ela pode se enquadrar dentro dessa assistência de parapsíquica, e com isso ela conseguir um bom resultado e se reeducar em relação à própria disciplina dela. Isso que eu vejo. Agora, na efeitologia, na página 37, você poderia nos falar mais sobre o efeito da interassistência desqualificada? Encontrou? Efeitologia, página 37. O efeito da interassistência desqualificada. Isso. É a pessoa que ela se propõe a fazer assistência, mas sem incluir o parapsiquismo dela. Então, ela vai só com a lógica, com a dedução, mas ela não entra com o parapsiquismo. Ela não consegue fazer uma assimilação para fazer um diagnóstico. Ela não consegue extrapolar aquilo que está se apresentando para ela. Então, ela fica naquela condição de só matéria mesmo, só de olhar a pessoa no âmbito da psicologia, muito bem aplicada, às vezes, em alguns casos que eu vejo, mas ela não faz a extrapolação parapsíquica. Ela não consegue ver mais do que aquilo que está se apresentando. Ela não vai além das palavras, que é a condição já da energia, de você checar a qualidade daquela energia, como é que está a pessoa, qual é o chakra bloqueado da pessoa. Ela não consegue fazer isso. Ela só fica nessa condição do tete-tete e pronto. Não consegue passar mais do que isso. Avançar, né? É, não consegue avançar. Agora, professora Glínia, a gente tem várias perguntas aqui, mas antes de continuar, eu vou fazer aquela pergunta clássica. O que levou você a escrever esse verbete? Foi a minha própria banalização do parapsiquismo. Ah, foi a autovivência. Foi a autovivência. Ah, eu tinha um potencial parapsíquico acima da média, eu reconheço isso, até pela minha faixa etária. E essa condição, ela me gerou um certo receio de lidar de frente com o parapsiquismo. Então, eu fui meio que deixando debaixo do tapete. Eu fiz o meu autobloqueio de clarividência. Minha mãe tentou em vários centros, coitada. A única coisa, condição assim que ela tinha, vamos levar, naquele tempo assim, está vendo muita coisa, então vamos levar para o centro bloquear. Então, o pessoal do próprio centro falava que não tinha como fazer, se conseguisse era por tempo determinado, que eu ia ser clarividente. Só que eu vendo tudo aquilo ali, não conseguia lidar com o que eu via, eu acabei bloqueando e banalizando. Então, na hora que eu precisei dele, cadê? Aí eu tive que correr atrás do prejuízo, né? Como eu falei anteriormente, é igual uma academia de ginástica. Você deixa de lado, daqui a pouco você, quando precisa daquilo ali, não tem. É igual o estado vibracional. O estado vibracional profilático, ele tem um quê de ter um nome profilático. Porque na hora que você precisa, se você estiver fazendo, você vai ter. Agora, na hora que tem uma situação e você vai instalar o estado vibracional, você vai ter um resultado conforme o teu esforço. É assim que eu vejo o estado vibracional hoje. Então, essa condição é que me fez pensar muito sobre o tema desse verbete. E no caso da clarividência, você teve alguma técnica específica para essa recuperação de clarividência ou não? Eu não tenho muito ainda clarividência como eu tinha quando era criança, não.
Às vezes, em alguns campos energéticos, eu consigo, de forma esporádica, ver alguma coisa. Assim, eu fico mais no âmbito das energias mesmo e da sensibilidade energética de campo. O meu parapsiquismo ele é mais voltado para a questão de ideias. Sim. Tanto é que quando eu escrevi o verbete, levou muito tempo para ser escrito, porque eu tinha ideias, mas eu não tinha as palavras. Então, eu estou correndo atrás desse esforço, dessa minha lacuna, digamos assim, de dicionário cerebral mesmo. Muito bem. Vamos então em frente. Na parafatologia, na página 37, linha 4, de cima para baixo, ela pergunta: como podemos fazer a diferenciação entre os itens intoxicações energéticas e defasagens energéticas? Sim, a intoxicação energética é aquela que você, sem se perceber, se você está na banalização, que você vai acumulando na tua psicosfera. Você entra em um ambiente mais intoxicado, parte daquelas energias ficam gravitantes na tua psicosfera. Você também pode ter, às vezes você vai assistir uma pessoa também, você também não fez a desassim. Então, a desassim, nesse caso, a falta da desassim, ela leva às intoxicações energéticas. Já a condição da defasagem é aquela pessoa, por exemplo, que tem uma pessoa com chakra descompensado, por exemplo. A pessoa tem uma vulnerabilidade cardiochacral pela emocionalidade dela, e aquilo ali é o ponto, digamos assim, vulnerável do chakra dela. Então, essa defasagem, ela é provocada por ela mesma. A intoxicação é mais alguma coisa externa que eu vejo. Então, a falta de desassim leva a essa intoxicação. A defasagem energética é falta do investimento em relação a essa condição da pessoa checar as vulnerabilidades chakrais dela, por exemplo. Como posso diagnosticar quando tenho um ou outro e o que fazer em cada caso para superar isso? Pode nos dar alguma dica? Sim. Eu vejo assim, que no caso da intoxicação, faça a experiência de pelo menos uma semana, quando você entrar ou sair de um ambiente, fazer a desassim. Vai encontrar com uma pessoa, vai ter uma reunião, vai entrar numa condução, faça a desassim e vai registrando. Já a defasagem exige que você faça um autodiagnóstico em relação a você se manifestando com o outro. Então, por exemplo, você vai se relacionar com alguma pessoa, você viu que você está mais tendente a ser uma pessoa emocional. Então, aquilo ali vai também mexer no teu cardiochakra. Veja como é que funciona o teu cardiochakra numa condição de uma emocionalidade mais exacerbada, numa condição de um confronto com uma pessoa, ou num debate, ou de você colocar o seu ponto de vista, observe qual é o chakra que se manifesta naquele momento. Faça uma exteriorização e veja como reage o teu chakra naquele momento. Isso são técnicas que só experimentando para saber o resultado em você. Então, na hora, isso é uma coisa que eu utilizei muito em mim e funcionou bastante, porque eu também tinha uma emocionalidade muito exacerbada e eu vi essa condição do chakra cardíaco, que ele ficava bastante bloqueado. E quando eu exteriorizava, eu percebia a diferença, ficava uma leveza, ficava uma condição mais rígida. Então, essa condição faz com que a pessoa cheque em si como um auto-experimento. E não dá para o outro fazer por você. Você que tem que fazer o tempo todo registrando, avaliando, acompanhando os resultados, experimentando o seu dia a dia. É o que eu tenho a propor de técnica, é isso. Agora, na fatologia, na última linha da página 37. Por favor, expandir sobre a necessidade de plateia quanto ao autoparapsiquismo. Você já falou sobre já isso. Já falei. Mas é bom dar uma explanada que talvez ela não tivesse online. Tá. E ela pergunta se a plateia não pode ser também um estímulo. Foi justamente a pergunta que me fizeram aqui, agora na tertúlia. Essa necessidade da plateia depende muito da intencionalidade de quem está fazendo isso. Tá? A necessidade da plateia para se exibir é uma condição. Então, às vezes, a pessoa ela foca muito no parapsiquismo dela, porque tem uma plateia ali. Então, ela vai correr atrás, ela se esforça o máximo e ela vai estimulada para essa condição do exibicionismo. A plateia, no que se refere a uma dinâmica, por exemplo, que você está participando e que você
precisa falar, nesse caso, precisa até falar que vai ser um remédio para você, você não só vai ajudar você falando, ouvindo sobre você mesmo, mas como vai ajudar nas parapercepções com os outros colegas. Porque, às vezes, uma pessoa fica quieta. À medida que você fala, você estimula o outro a falar também. Então, a diferença de um caso ao outro está justamente na questão da qualidade da intenção de quem faz essa condição. Certo. Agora, eu queria fazer aqui um aviso. Veio uma pergunta de uma teletertuliana se é possível fazer o curso heterocrítica na modalidade AD. Foi o curso que eu divulguei no início, né? O heterocrítica de obra útil com o dicionário de sentenças latinas e gregas do professor Renzo Tosi. Então, a notícia que a gente tem do próprio CAEC é que pode sim. Você pode fazer todo o curso na modalidade AD e... Para obter mais informações, pelo telefone, né, do CAEC, 4535252652, ou pelo próprio e-mail caec@caec.org. As vantagens da tecnologia. Muito bom. Bom, então, professora Glínia, na página 37, tecnologia. Como se aplica a técnica do auto-ultimato cosmoético? Pois é. Essa técnica, quando eu pensei nessa técnica, eu pensei na condição do autoabsolutismo em que o professor Val tem trabalhado muito com a gente nas mini-tertúlias. E eu fiz uma relação muito grande e eu pensei muito a esse respeito, porque se a pessoa ela está na condição de banalização, sair disso eu vejo que é possível, exige um esforço e exige um auto-ultimato. No momento que ela se permite a fazer... E ela reconhece, ela pesquisa, ela reflete, ela vê que essa não é uma das melhores condições, que é uma condição até antiparapsiquismo, que é uma condição antiassistencial e antiproex. Ela chega a uma conclusão dessa através das reflexões dela, ela não dá para mais se permitir continuar dentro daquela condição. Ela tem que chegar para ela e falar assim, olha, de hoje em diante, não banalizo mais. Qualquer fenômeno, qualquer sincronicidade sinalética, eu vou valorizar, vou registrar, e não vou ficar me comparando com os outros. Uma grande situação da banalização é a pessoa entrar numa condição de competição parapsíquica com o outro. Às vezes ela nem se percebe que está fazendo isso. E uma das condições que leva também a essa banalização é a pessoa não parar e ver as consequências antievolutivas disso daí. Quando ela cai a ficha, ela não tem mais como prosseguir. Ela gera aí um constrangimento grande cosmoético. Eu percebi isso em mim na hora que eu comecei me dando conta dessa situação. Então aquilo ali gerou uma condição que eu pensei, não vou mais continuar com isso aí. Então esse auto-ultimato aí cosmoético, ele ajuda bastante. Certo. Agora, por favor, explanar mais sobre o efeito da atenção dividida. É na efeitologia, página 37, último item. Quando a pessoa tem a banalização, dificilmente ela vai ter uma atenção dividida. Quando ela começa a fazer a sua reeducação parapsíquica, ela começa também a se dar conta de situações que acontecem quando ela está num contexto ou de uma defesa de um verbete, ou numa dinâmica parapsíquica, ou numa condição de interassistência. Ela começa a dividir a atenção dela entre as inspirações dos amparadores, as sincronicidades que começam a acontecer com ela. Então ela não está mais só focada no que ela está desenvolvendo naquele momento. Ela começa a ter uma atenção por conta dessas sutilezas da multidimensionalidade que começam a pipocar para ela. Ela começa a enxergar essa condição. Então foi nesse sentido a atenção dividida que eu coloquei. Posso fazer só um comentário em relação a isso? Sim. Então, eu acho que até aqui não ficaria melhor, então, colocar o efeito na atenção dividida? Pelo que você falou, é uma incidência da própria... da banalização em cima da atenção dividida. Acho que ficaria mais claro, mais fácil para entender, não é? O efeito na atenção dividida. Pode ser. Correto. Acho que está correto. O efeito da atenção dividida está correto. O efeito na atenção, né? É que ela falou sobre o efeito da banalização na atenção dividida, a explicação. Então, eu coloco o efeito da banalização na atenção, isso. Eu acho ou que então... é melhor isso, repetir, da banalização na atenção, aí sim. Né? Aí fica mais explícito.
Tá, ok. Obrigada. Posso aproveitar? Claro. Bom, aproveitando a efeitologia, Glênia, falta uma que você, acho que você não comentou. O efeito da diminuição da hiperacuidade pessoal. Pode falar? Sim. Esse efeito na diminuição é a pessoa que, se ela está na banalização, ela está muito centrada nela. Então, essa coisa do egocentrismo, tudo baseado nela, por ela, tudo com ela, ela acaba perdendo essa condição dessa hiperacuidade no sentido exatamente de perceber as sincronicidades. Se ela não tem uma hiperacuidade, ela não vai conseguir perceber as sincronicidades, por exemplo. E nem a sinalética também. Então, isso fica, a hiperacuidade ela fica comprometida. Foi nesse sentido que eu coloquei. Tá. Na neosinapsologia, você coloca ali as crenças e os valores anacrônicos dificultando a aquisição de neossinapses. Pode comentar? Essas crenças e valores, eu anteriormente coloquei na condição dos traumas, que é aquela pessoa que teve, passou por uma experiência não tão produtiva, nem tão boa para ela, em que ela manteve e já está anacrônico. Por exemplo, uma criança que teve problema com parapsiquismo e ela manter isso na adultidade já está anacrônico já. Então, o que está faltando para ela encarar essa situação, de ela verificar essa condição, ou vai para o IC, ou passa pela Consus, na condição de Consus em cobaia, para ela rever esses valores, essas crenças dela. Uma crença negativa, uma crença que faz com que a pessoa não desenvolva o seu parapsiquismo em decorrência de algo do passado, está anacrônico. Foi nesse sentido que eu coloquei essa condição aí. Tá bom, só mais uma. Na página 38, trinomiologia. Você pode comentar esse trinômio? Qual o trinômio? Trinomiologia, só tem um. Pode o binômio? Comentar. Trinômio. Trinômio. Ah, o trinômio motivação, trabalho, lazer, isso. Empregado na assunção do auto para psiquismo. Essa condição da motivação, trabalho, lazer é aquela condição dentro aqui desse contexto em que você trabalha, mas você gera também até uma ludicidade em relação a essa condição. Então, por exemplo, quando você está no seu voluntariado, por exemplo, né? Em que você consegue perceber a atuação dos amparadores, aquilo gera uma pacificação e uma tranquilidade íntima muito grande. Então, por exemplo, estava comentando com a Dulce quando eu cheguei aqui hoje, que eu já tinha ouvido, trocado experiências com alguns verbetógrafos de primeira vez, como é o meu caso hoje, como é que era a sensação, como é que era essa condição de apresentar o verbete, né? E aí, ontem à noite eu estava conversando com o meu parceiro aqui, né, o Ricardo, e eu percebi o acoplamento dos amparadores. E aí aquilo começou a me... Essa percepção e essa sensação íntima me gerou uma tranquilidade grande, muito, muito grande, e até uma felicidade. E eu comecei a me sentir muito bem com isso. Eu falei assim, gente, é a mesma sensação da TENEPS. Quando eu comecei a TENEPS, eu me senti numa atmosfera de seja bem-vinda, tapete vermelho, mas também assim, chegou atrasada, sabe? Está atrasada? Lógico, é coisa de amparador, eles dão aquele mel todo e dá sempre uma informação para você, né? Não tem só coisa boa, né? Tem a coisa para você também trabalhar com seriedade dentro do trabalho. E o verbete foi exatamente essa mesma sensação. Então, essa coisa que eu estou falando da motivação do trabalho é o que te motiva a você estar fazendo aquela condição com grande satisfação, nesse sentido. Obrigada. O Glínio, na parapatologia, na quarta linha, o trancamento da mediunidade. Você podia falar, ampliar um pouco aí? O que ocorre? O que tem a ver com a questão da banalização, do pré-psiquismo? Amplia essa informação. Tá. O trancamento da mediunidade. Tá. O trancamento da mediunidade é a pessoa que ela banaliza e chega num ponto cronicificado que quando ela precisa do parapsiquismo dela, ela não consegue ter resultado. Ela mesma fez o trancamento da mediunidade dela. Tá. Então, por exemplo, a pessoa que ela tem... Vamos supor que ela começa com as inspirações dos amparadores. Ela tem uma, duas, três vezes. Lá pelas tantas, ela não vai ter mais aquilo ali. Porque o amparador não insiste com ninguém. E o amparador não impõe ideia para ninguém. Se a pessoa não quer, ele sai... Ele se afasta. É lógico. É porque essa expressão é muito usada no espiritismo. Uhum. Quando o médium vem e faz realmente o trancamento daquela pessoa que tem para a visão, né? Por ignorância deles mesmo. Inclusive, essa pergunta foi feita uma vez ao professor Valdo, no tempo que ele participava da CP2. Uhum. E ele falou que era realmente um absurdo fazer isso. Que se a pessoa vem com aquele parapsiquismo, por que tem que trancar? É orientar para a pessoa compreender dali para frente
o seu estado de parapercepção, né? Paraperceptivo. É isso mesmo. Não é? Mas isso é muito comum, essa expressão. É. Pessoal, eu queria fazer, então, antes de prosseguir aqui nas perguntas, chegou uma errata aqui, eu preciso corrigir uma informação que eu passei sobre o curso. Pode, sim, fazer formato EAD, assistir por EAD, mas apenas na apresentação do professor Renzo, tá certo? Então, pelo CAE, informações no CAE, que a apresentação dele é no domingo, de 8h30 às 11h30, tá certo? E eles me passaram aqui até o valor, R$ 90, não é isso? Mas, enfim, outras informações procure a secretaria do SEAEC. Agora, eu queria também falar sobre aquela sugestão que você deu, né, de dar uma ajustada aqui na efeitologia. E aí é uma questão didática, tá certo? Uhum. A gente chama atenção para a importância do verbetógrafo ajustar muito bem na hora que for fazer a... essa divisão detalhismo, porque essas sessões, justamente, elas permitem aprofundar e detalhar, como o próprio nome diz, alguma ideia, de modo bem específico. Então, tanto no seu caso aqui, né, professora Glina, poderia ser o efeito da atenção dividida, subentendendo-se, a melhoria ou a desbanalização do parapsiquismo, uhum, tá certo? Ou o que ele sugeriu, ao contrário, o efeito da banalização na desqualificação da atenção dividida, tá certo? Então, aí, são os pequenos ajustes que cabe ao verbetógrafo, no caso, definir. Aí você, então, pensa o que, que você quer deixar, tá, okay, tá certo? Tá, okay. Tanto a gente pode alterar como ele sugeriu ou deixar aqui. Tá, ok. Agora vamos lá, continuando então as perguntas. Na coloquiologia, por favor, falar sobre o ato de fazer-se de desentendido mediante a responsabilidade dos aportes proexológicos. Sim. Esse ato de desentendido é a pessoa que ela não quer bancar a sua proex, e toda proex a gente sabe que passa pelo parapsiquismo. E a pessoa tem as condições parapsíquicas, às vezes, muito boas, e ela simplesmente deixa de lado, ela vulgariza, ela está nem aí para aquela condição, não percebendo os efeitos da proex dela. Porque, vamos supor que a pessoa tenha uma condição de uma condição interassistencial forte com ela, e ela precisa, por exemplo, de fazer uma assimilação para ter um diagnóstico daquela condição, e ela não usa o parapsiquismo. Então, essa condição da interassistencialidade, ela vai ficar prejudicada. Ela não vai ter um resultado como ela poderia ter, de acordo com aquele potencial que a pessoa apresenta. Então, essa condição aí, ela não desqualifica a assistência da pessoa. Então, e a pessoa, às vezes, não tem uma proex como o outro, que é PICOM, outro que sei lá o que, que é, e ele tem o outro lá como referência, mas ele não para observar a si mesmo e as condições dele. Então, isso aí eu vejo que é muito sério, né? Tá? Certamente. Nesse sentido aí que eu coloquei. Na minha opinião, é um dos problemas mais sérios da banalização. Pois é, se fazer desentendido. Essa questão da escusa, né, da responsabilidade. Sai de banda, né? Sai de banda. Não é comigo. Bom, também no final da página 37, ela pede para você, favor, explanar sobre os itens da enumerologia. E, se possível, o que podemos fazer para sair do gargalo de cada uma das situações citadas? Então, vamos lá. A primeira banalização que eu coloquei foi dos trafores. Então, é aquela pessoa que ela é muito boa de comunicabilidade, mas ela não se apresenta em debate, ela não dá uma aula e ela fica com aquele trafor ocioso com ela. Então, isso daí acaba dentro dessa condição também prejudicando aí ela mesma, né? A banalização das autovivências em relação ao próprio da banalização é a pessoa não valorizar aquilo que ela tem de melhor. Então, ela começa a ter uma vivência desqualificada por conta dessa banalização e ela nem se dá conta disso. Essa outra banalização que eu coloquei, que é a atuação dos amparadores, eu coloquei nos itens anteriores, tá? A pessoa tem inspiração, ela tem ideias, mas ela não escreve, ela não apresenta um artigo, ela não escreve um verbete, ela não participa de debate nas mini-tertúlias, nas tertúlias, ela não dá
a comunicação dela não se apresenta aí com as ideias dela. A banalização da PROEX, a pessoa às vezes tem uma bica de uma PROEX e ela fica naquela condição ali de reme-reme no dia a dia dela, se perde nas suas rotinas e ela não dá prosseguimento, nem início ali, o início da programação existencial dela, e vai banalizando também. Uma outra banalização que eu vejo é a condição dos auto-enfrentamentos, né? Que a gente às vezes trabalha muito na condição, na condição Cobai ou na própria OIC também, da pessoa ver que tem que enfrentar um gargalo e ela não banca aquilo ali, ela vai adiando, ela vai postergando, ela vai empurrando com a barriga e ela não faz o auto-ultimato, que coloquei lá atrás, o auto-ultimato cosmoético, para enxergar e enfrentar essa condição aí que não é bom para ela, a condição da banalização. A banalização das companhias evolutivas, muitas vezes, passa pessoas que têm grandes ideias, grandes companhias, companhias maduras, e a pessoa também banaliza. Ela tem aquilo ali como a outra que vai para o bar, a outra que vai para o happy hour da vida aí, coloca tudo no mesmo saco, né? Então, ela não consegue discriminar, não consegue discernir as melhores companhias e os companheiros, né, evolutivos dela. A banalização dos talentos parapsíquicos, a pessoa às vezes tem uma clarividência muito boa, a pessoa tem uma clarividência, a pessoa tem ideias, mas ela não dá valor para aquilo ali. Ela simplesmente coloca numa condição trivial, como se todo mundo tivesse aquilo ali, e ela não valoriza aquilo ali. Não é superestimar e nem é subestimar. É colocar a real condição dela, né? Então, passar nesse gargalo aí, eu vejo que a pessoa tem que fazer uma autorreflexão muito profunda, ver o que ela quer da vida dela, ver as consequências dela e nos outros, porque toda a ação nela acaba refletindo nos outros, como, por exemplo, na questão da PROEX. Quantas pessoas dependem do resultado da consecução da PROEX dela? Eu acho que isso é muito sério. Isso me chamou uma vez uma atenção comigo mesma, que eu caí em mim, né, de falar assim, caramba, quando eu estou bem, quem gosta de mim estar ao meu lado, também tem um reflexo desse bem-estar. Quando a gente não está bem, quem gosta da gente acaba também percebendo e sentindo isso também. Então, não é que a gente tem que viver em função do outro, mas ter a responsabilidade que aquilo que a gente pensa e aquilo que a gente faz tem uma repercussão no meio. Se for positivo, vai ser positivo. Se for negativo, também vai ter o seu resultado também, sua contrapartida. Então, para lidar com essa banalização, a responsabilidade frente de você aceitar quem você é, nem subestimando e nem superestimando, é o ideal para todos, inclusive para a própria pessoa. Línia, eu achei muito bom a escolha do teu título. Tenho aqui umas 10 perguntas, mas calma que eu não vou fazer todas. Para não assustar, é muita coisa, mas... Cada item aqui é muito interessante. Eu queria, antes de começar a pergunta, sobre algo que você mencionou agora há pouco. Você falou assim, eu tenho uma lacuna do dicionário cerebral que eu estou trabalhando. Esse teu dicionário cerebral, você fala a respeito da percepção dos fenômenos? Quando o fenômeno acontece, a identificação e a percepção nesse sentido que você Não trouxe? Não só nesse sentido. Por exemplo, na hora de escrever um verbete, eu tinha muitas ideias. Então, transformar essas ideias em palavras, para mim, é uma dificuldade. Então, eu falo, eu converso, eu coloco a ideia, para mim não é tão difícil isso. Mas escrever, eu tenho essa dificuldade. Então, eu identifiquei essa lacuna comigo no que eu escrevi, esse verbete. Eu tinha uma ideia, então, na hora de botar no papel, não ia, não acontecia. É tão engraçado isso que eu fico assim, gente, tem uma lacuna. Eu tenho que escrever mais verbete para ver se vai. Sim. Forçando essa condição de gerar palavras, procurar dicionários, né? Ter mais dicionários ao meu próximo de mim. Parafraseando a apresentação da Julieta Mendonça, poucos dias, né, que ela apresentou o verbete, ela menciona isso, que é fácil escrever, que a gente fala bem. Se fala bem, teoricamente, só colocar isso que a gente fala no papel. Pois e depois ir ajustando. Né? É uma ideia. Só lembrei do que ela falou agora. E outra coisa que você falou também, você fez uma relação entre a banalização e o ego. E eu queria entender essa relação melhor, porque fiquei analisando aqui as pessoas que banalizam. O que se banaliza e qual é a relação disso com o nosso egocentrismo? É. Como é que você vê isso?
O tema central desse verbete, se você chegou a ver lá, ele é nosográfico. Sim. Se ele é nosográfico, ele está relacionado com alguma coisa que não é boa. Tá. Então, essa nosografia não dá para culpar o outro. A gente tem que estar sempre olhando para a gente e ver qual é a nossa contrapartida em relação a essa decisão de banalizar as coisas, porque é uma decisão pessoal. Não adianta falar que é o assediador, nada disso não. É a própria pessoa gerando aquela condição nela mesma. E se, por que ela escolheu banalizar? O que, que levou ela a banalizar uma coisa que é boa, que é o parapsiquismo dela, que é os trafores dela, como a gente colocou lá na efetologia. Então, essa condição já evidencia que as crenças e os valores dela já tem alguma coisa que não está muito positiva, não está sadia. Agora, você chega a relacionar a banalização com a valorização, mas talvez alguma porcentagem de valorização, porque, vamos dizer, a pessoa conhece e sabe que o parapsiquismo é importante, mas ela efetivamente não tem as rotinas e não tem o hábito de registrar, não tem o hábito de ir mais fundo. Isso você considera banalização, nesse sentido? Nem sempre, nesse sentido não, porque a pessoa que banaliza, ela sabe do parapsiquismo dela. Ok. Tá? Porque tem, inclusive, no índice remissivo, tem vários verbetes lá, que eu peguei uma nuance dessa condição que o povo vem estudando aqui, por exemplo, aquela condição do parapsiquismo despercebido, uhum. Tá? Da jejunice parapsíquica. Tá. Então, deixa eu ver qual outra aqui, recurso parapsíquico, tem a própria labilidade parapsíquica. Então, o que eu peguei foi uma nuance do que os colegas escreveram. Tá. Porque não é despercebido, ele percebe. A pessoa percebe o parapsiquismo nela. Tá? Entendi. O que pode acontecer é que, com o tempo, aquilo vai ficando cronicificado pelo uso adequado e ela vai perdendo, por exemplo, a relação dela com o aparador. Ela vai começar a garear quem? Assediador. Então, essa banalização, por isso que é o tema nosográfico, não é algo sadio da pessoa, não é uma manifestação sadia e madura. Pelo contrário, ela mostra uma imaturidade da pessoa de optar pela banalização, de algo que é um aporte para ela desenvolver a proex dela, e não para ela ficar se exibindo, para ela dizer, ah, sou coitada que não tenho nada, uhum. Porque ou a pessoa ela vai subestimar, ou ela vai superestimar ou vai subestimar. Tá. Ou ela vai cair na vitimização dos próprios resultados da banalização dela, que ela mesma fez, tá. Ou ela vai superestimar, escolhendo algumas pessoas para elencar, para se exibir como a condição da plateia que eu coloquei no próprio verbete. Uhum. Ok, aclareou agora. Mais uma última pergunta, então, na página 37. Eu não sei se você já falou na tecnologia, a primeira técnica do auto-ultimato cosmoético. Eu já falei duas vezes, mas posso falar novamente. Não, porque se estão pedindo é porque tem que a gente reforçar bastante. A técnica do auto-ultimato, quando eu escolhi essa técnica, ela estava muito relacionada com a condição do auto-absolutismo. O que é o auto-absolutismo? É você enxergar, refletir, pensar e se posicionar frente a alguma coisa que não é positiva. Então, quando você faz uma reflexão, por exemplo, de 5 horas, que você vê as consequências daquilo ali, que aquilo ali não está sendo bom nem para você nem para ninguém, o ideal é você cortar na hora. Não tem justificativa para depois, eu vou empurrar com a barriga, ah, dependo disso, dependo daquele outro, não depende de nada. Depende do teu posicionamento frente do corte da banalização. Não banalizar mais. Ver realmente, de forma realística, qual é o teu potencial parapsíquico. Qual é a tua especialidade parapsíquica? Então, quando a pessoa tem e gera esse auto-ultimato, ela começa já a enxergar tudo isso que eu acabei de falar agora. Tá. Ok, obrigada. Agora, professora Glínia. Em Fatologia, página 37, terceira linha. Gostaria que relatasse o governo de si mesmo perante os recursos holossomáticos pessoais. A primeiro poder da consciência é... Um dos poderes é a vontade. Quando a pessoa ela está banalizando os aportes para o esológico dela, ela fica numa condição que ela não tem tanta força presencial nem com ela nem com ninguém. Então, para ela se fortificar, ela tem que utilizar-se da vontade, perante todas essas condições que eu coloquei agora, para ela sair dessa condição. Então, a vontade é necessária. Não adianta, ninguém vai fazer isso por ela. Não adianta o professor Valdo, nem a monja, a veronesa, nenhum dos amparadores. Isso é trabalho dela com ela mesma.
é uma conta intransferível, um trabalho intransferível. Então, depende muito da vontade dela. Nesse sentido que eu coloquei. Oi. Glininha, ali na parafatologia, na quinta linha, eu gostaria que você explicasse, explanasse sobre a moldura dos parafenômenos, tá, e logo depois a irracionalidade parapsíquica. Tá. É, a moldura dos parafenômenos é a condição que a pessoa ela fica só na condição do fenômeno pelo fenômeno. Ela não consegue acessar o conteúdo do fenômeno que aconteceu para ela. Então, a pessoa só fica naquilo ali. Ela não sai daquilo ali. Ah, poxa, bacana. Tudo bem, uma cosmovisão. É bacana ter uma cosmovisão. É bacana ter uma cosmoconsciência. Eu sei, estou falando isso porque eu já tive isso. Agora, você ficar só nisso, não adianta nada. Ah, tá, bacana. Tá. E aí? Então, o resultado do conteúdo, a pessoa vai vendo mais à frente com as vivências dela, com os resultados no dia a dia dela, ela vai começar a ver e ter e dar um sentido para aquele fenômeno que aconteceu. Então, isso é que é o bacana do fenômeno, não ficar só na moldura. A moldura é boa? É igual um quadro. Não adianta ficar só vendo a moldura de um quadro. Se você não vê o conteúdo dele, não adianta nada. Tá? E aí, a irracionalidade tem muito a ver com as crenças que eu coloquei. É uma condição irracional de você subestimar ou superestimar. Isso já está evidenciando que você não tem o real sentido do teu parapsiquismo. Você fica naquela irracionalidade da banalização. A banalização, até certo ponto, é uma irracionalidade da consciência. Tudo bem? Ah, ok. Eu tinha entendido que seria uma outra acepção. É aquele parapsiquismo sem o indivíduo estar centrado, né? Aquele parapsiquismo descontrolado. Não, mas não, não raciocinar é sobre o próprio processo. É isso? A irracionalidade frente à banalização, a relação dela com a banalização. É. Tá, ok, obrigada. Plínia, página 38, por favor. É, sindromologia. Sindromologia. Você pode discutir a primeira síndrome? Como síndrome é que você colocou nesse verbete? A síndrome da perfeição, né? Isso. A síndrome da perfeição, nesse caso aqui, é a pessoa que entra na questão da banalização tendo em vista a perfeição. Então, ela coloca assim na cabeça dela. Bom, se eu não sou um epicom, meu parapsiquismo não adianta nada. Ah, se eu não sou uma clarividente, não está adiantando nada meu parapsiquismo, não serve para nada. Ah, se eu não consigo escutar as consciências, não serve para nada. Às vezes, a pessoa tem tanto outros potenciais, mas ela entra nesse holopensene da banalização e quando ela vê, ela está imersa ali dentro. E ela nem se deu conta. E ela vai se autodesvalorizando, ela vai deixando de lado o parapsiquismo dela, sempre com uma condição de perfeição. Então, ela tem uma coisa idealizada na cabeça dela, uma idealização parapsíquica. Enquanto ela não atinge aquilo ali, ela, ao mesmo tempo, ela vai se menosprezando os potenciais dela. É nesse sentido que eu coloquei. Não tinha alguma coisa com orgulho, não? Não, não, né? Não, não. Nesse sentido aí, ela entra até às vezes numa condição de menosprezo em relação aos potenciais dela, que orgulho está muito longe disso daí. Ela fala que faz é cair. Estou aqui, muito obrigada. Oi. Eu queria perguntar justamente em cima disso aí, dessa questão aí, por exemplo, a pessoa está menosprezando às vezes um parapsiquismo, que por ser, ser diferente do que ela idealiza, como sendo parapsiquismo mesmo, com mais moldura e tal, né, com fenômenos mais ostensivos, como a clarividência, etc., que aquilo dali seria menor ou menos importante, ou não dá importância nenhuma. Aliás, é o contrário do orgulho mesmo, nesse caso aí. Né? É. Pode até ser consequência de baixa autoestima, né, essa subvalorização aí. Aí, eu estou lembrando daquela questão que você falou, da tua própria clarividência, né? Quando era mais nova e tal, era mais ostensiva, e que você não voltou a ter esse mesmo grau, né? Nessa mesma forma, manifestação, nesses mesmos moldes, né? Aí eu te pergunto, né? Já tinha notado naquela ocasião, né? Você acha que é necessário, em alguns casos, em todos os casos, e tua opinião, né? Como verbetógrafo,
você retomar esse recurso para psíquico que você tinha nos mesmos moldes de outrora, né? Por exemplo, nessa clarividência que a gente teve uma vez na adolescência, ou no período de extrapolação, na infância, no seu caso, ou esse novo direcionamento, né, das manifestações parapsíquicas, podem, conforme a evolução deles, enfim, substituir ou preencher num nível até mais avançado aqueles outros que seriam mais, ou eram mais ostensivos, assim, por assim dizer. Eu entendi sua pergunta. Eu vejo assim, que você querer alguma coisa que você tinha quando tinha, no meu caso, eu tinha 3, 4 anos. Realmente mais nova. É, eu vejo que é até anacrônico também. No meu caso, eu vejo que é anacrônico. Não, porque eu tive isso com 20 e poucos, mas foi por causa para sair de doença, né, extrapolação. Mas acho que tem uma certa analogia, dá para se comparar aí. É. Porque, às vezes, o fenômeno, se a pessoa se lembra de quando era criança, né, ele era bem ostensivo, né? Chegava a ver. Eu lembro que eu tinha 20 e poucos anos de idade. Então, ficou essa dúvida, às vezes, né? Que você vai encaminhando numa linha mais mental somática, né, com nível mais avançado, inclusive de manifestação, mas você fica às vezes se questionando se seria bom ter essa mais ostensiva, né, no dia a dia. Olha, novamente. Cada caso, nesse caso, é importante colocar, que é o seguinte: qual é a intenção que você tem com isso? Primeira coisa, a gente tem que perguntar qual é a intenção disso, o que a gente quer com isso exatamente. Porque se você amadureceu, você já desenvolveu novas técnicas, você já desenvolveu o reconhecimento de outros atributos parapsíquicos, por que querer exatamente aquele que você tinha quando naquela época você era imatura, te causou problema, você não soube atuar de forma mais madura? Não quero falar que você está fugindo disso, não. Mas acho que as prioridades quando você desenvolve a maturidade são outras. Sabe? Você começa a ver o parapsiquismo de uma outra forma. Então, por exemplo, como eu citei o meu caso, eu vou falar do meu jeito de pensar. Hoje eu não valorizo tanto a clarividência como eu desenvolvi, por exemplo, as ideias. Hoje eu valorizo muito mais as ideias do que, por exemplo, a clarividência. Não que não seja importante. Eu acho que é importante, sim. Eu acho que se você tem um potencial para aquilo ali, eu acho que você pode desenvolver. Mas tudo é a intenção do que e para que fazer. A quem interessa isso daí. Porque se não for para a assistência e pela assistência... Minha opinião, acho que não vale a pena. Porque só para ter, por ter, não vale a pena. Não, isso aí está fora de questão. Estou dizendo, isso. Dentro dessa linha assistencial, pode ter, assim, talvez um meio termo. Talvez não tanto, mas de necessidade dessa retomada. Né? É. Talvez não tanto, não pelo fenômeno. Isso. Essa condição tradução, que você traz é uma condição que eu costumo ouvir muito, não é muito, assim, tão raro as pessoas colocarem, que quando eu chego na Conscienciologia eu tinha um parapsiquismo X. Sim. Depois que eu comecei a estudar, parece até que o parapsiquismo sumiu. Sim, Eu já vi ter gente falar assim, não tem nem parapsiquismo mais. Por isso que eu estou perguntando. Por causa disso mesmo. Isso é muito comum de ouvir. Aline, né? Eu já vi o professor Valdo expandindo o conceito de clarividência, porque eu ainda tenho, na verdade, o conceito de clarividência é aquilo de você ver, mas ele considera um rol enorme de fenômenos. Percentuais de clarividência. Como clarividência, como o ponto de partida sendo clarividência. Sim, sim. Então, eu acho que a Glínia está correta quando de você razão. Fala que agora as ideias são mais importantes do que essa coisa só de ver. Sim, muito mais. Agora, porque dentro, o conceito de clarividência tem, até um tem que tipo dar para a gente. Envolve até a simocognição. Né? Envolve até a simocognição. Sim. Clarividência grande, com C maiúsculo. Envolve cosmovisão. E tal. E eu lembrei agora de um tipo, que ainda não deixa de ser clarividência do modo clássico, aí, que o o próprio nome ainda leva a clarividência, que é a impressiva, né? Que ela é mais sofisticada, né? Envolve às vezes uma compreensão por atacado da realidade, né? Parafatológica aí, né? E ainda é uma clarividência, não deixa de ser clássica ainda, que leva até o nome, né? Na classificação. Desculpe. Eu já vi o professor Waldo falando que esse tipo de parapsiquismo impressivo é até primário, é uma coisa que quase todo mundo tem, entendeu? Então, assim, é bem característico, acho que você está certa. Cada um tem que ver qual é o rumo da própria história, porque e desenvolver sempre. Dependendo dos objetivos, né? Porque que tenha esse conceito de clarividência, para mim, eu ainda tenho que entender mais, sabe? Essa amplitude toda. Esse conceito de banalização, uma vez eu tirei uma dúvida com o professor Waldo, aqui numa mini tertúlia, e deu pano para manga, porque ele falou assim, banalização é uma droga, uma porcaria, não tem que existir esse troço. E aí eu fiquei com uma vergonha, sabe? Assim, eu falei assim, caramba, eu passei por isso, que coisa chata, né?
Então, isso, a pessoa tem que se dar conta. Não adianta a gente falar, às vezes, você tá banalizando. Isso é banalização do teu parapsiquismo. Não cai a ficha. Cai a ficha na hora que a pessoa faz a autorreflexão, ela começa a se dar conta disso daí, e aí ela tem que ter um posicionamento por ela mesma de sair dessa condição. Porque se ela não valoriza uma proex, ela não vai conseguir enxergar, às vezes, a banalização. Vamos pensar o seguinte, por que que não somos despertos? Eu me fiz essa pergunta, por que que a gente ainda não é desperto? Provavelmente passou por essa condição da banalização. Porque você tem que fazer estado vibracional, você tem que fazer a desintoxicação, você tem que cuidar das suas defasagens energéticas, você tem que cuidar muito da tua pensanidade. Há uma série de atitudes que às vezes a gente não faz, nem está se dando, nem valoriza o fato de não fazer. Fica muito na teoria, não, eu tenho que fazer, eu sei disso, e não sai disso. Então, essas providências é que vão mostrar para a pessoa que ela está saindo da banalização. Assim eu vejo e assim estou aplicando em mim, sabe? Concordo. Porque você começa a ver um resultado fora... com você e por você. Sim, sim. E fora independente que... do outro estar sinalizando, sei lá, você espera um elogio. Às vezes a pessoa espera um elogio, sabe? Uma motivação do outro para tomar vergonha na cara. Não, mesmo, se você for parar para refletir, você vai ver. A gente vê um monte disso na gente. Agora, isso aí, fora aquelas outras todas que às vezes você está usando a banalização como subterfúgio para bloqueio mesmo, por causa exatamente, de medos, exatamente. E outros fatores psicológicos. Está tirando o corpo fora, sabe? Aquele negócio, está tirando o corpo fora para não ter que enfrentar o trabalho. Sim, está sempre consciente. Não enfrentar aqui, por exemplo, sentar nessa cadeira. A pessoa fica protegendo tanto a autoimagem dela, que o que ela tem que fazer, que ela tem aporte para aquilo ali, ela não faz. Sim. Então, essa condição da pessoa, por exemplo, estar fazendo um verbete e ficar adiando a apresentação. Você acha que eu não pensei nisso na hora que eu estava com o meu enrolado? O meu verbete, gente, eu fui da turma da verbetografia de maio do ano passado. E eu estava vendo meus colegas apresentar, falei assim, caramba, e o meu? Eu estava ficando chato. Nossa, meus colegas da turma, todos apresentando, e eu falei assim, olha, isso é uma competição positiva. Então, o que estava... Aí eu cheguei e perguntei assim, mas será que eu estou correndo da apresentação? Será que eu estou com medo? Será que... O que está acontecendo? Quando eu comecei a me fazer essa pergunta, eu ganhei gás e fui para frente. Porque se a gente não fizer isso, esses autoencantuamentos, que eu costumo dizer, a gente não toma posição, não. Se você não tomar uma decisão, você vai ficar empacado, o tempo passa, porque a vida humana ela é muito rápida, a gente parar a pensar. Sabe que não tem é ansiedade, verbete, não, é realidade. Autoencantuamento cosmoético da professora Ruth, que ela coloca essa condição até da pessoa se autoencantuar publicamente, né? Com algum comprometimento, algum compromisso. E esse autoencantuamento é super cosmoético. Você tem que arrumar uma tecnologia, um jeito de você se movimentar, ir para frente, não ficar parado. Testar os teus aportes. Às vezes você pensa que é uma coisa e é outra. Às vezes você pensa que é uma Coca-Cola, gente, a gente é só uma Fanta. Está na condição de fantinha ainda. É, autoenfrentamento total. Né? Obrigado. De nada. Agora, professora verbetógrafa, o dia de ontem, um grupo de médicos especialistas e eu vimos uma paciente de 30 anos com câncer metastásico que está sendo tratada com quimioterapia. O padrão de energias dela é muito positivo e vital, apesar de sua doença física. Chamou minha atenção que saía de sua cabeça e parte superior de seus ombros uma energia vibratória de mais ou menos 60 centímetros. Eu vejo com facilidade o energossoma das pessoas, mas nunca vi uma energia tão vibrante e tão ampla. Tive a impressão de que ela estava doando energia ao grupo de médicos e estudantes que se encontravam ali. Você poderia me explicar que tipo de energia é essa? Por que foi tão fácil vê-la? Poderia ampliar um pouco essa experiência na visão da conscienciologia? Pois é, olha, eu não saberia dizer o que aconteceu ali na hora, porque tem esse tanto de energia, né? Quando a gente vê que a pessoa está usando muita energia, às vezes pode ser um amparo, né? Eu não sei, não posso afirmar, né? Ela pode ser uma ectoplasta, né? Pode ser também. E o que está ajudando ela a estar viva ainda é justamente o energossoma dela. É muito, muito sério a gente afirmar alguma coisa em relação a essa condição aí. Agora, de todo modo, é interessante ela colocar essa observação, né? Pelo que eu entendi, ela é novata na conscienciologia, né? Tem pouco tempo e de todo modo, se ela viu alguma coisa a mais,
do que o normal, tem vários, tem muitas variáveis que devem ser consideradas, né? É, vale a pena o local, registrar, o momento, as consciências presentes, o estado intrafísico dela, o estado, se foi só ali, naquele momento. Agora que ela diz que ela geralmente tem tendência para ver, mas nunca tinha visto tão... Tão forte, tão né? Forte. Tão forte. Então, claro. Que a gente orienta, né, professora Grini, a pessoa realmente registrar o máximo tudo. Aquela experiência para poder comparar daqui para frente. Porque se foi a primeira vez, você não tem outra referência, né? E a gente... Registra, Fora pelas vias parapsíquicas, né, a gente não tem muito como avaliar o que aconteceu de vale fato. Vale a pena. Né? Me ocorreu uma ideia de falar assim, ó, registra e veja se no próximo encontro com essa paciente... Ela vai ocorrer a mesma situação. É. Pode ser. Aí você coloca hipotetizar. Será que foi uma paradona hora ou foi o próprio nervossoma da pessoa? Se foi o próprio nervossoma do paciente, a probabilidade de se repetir novamente, aí tem que ver o contexto, as várias situações decorrentes daquele momento ali. Tudo é experimento, tem que ir registrando. Agora, de todo modo, é interessante esse episódio, né? Porque a pessoa com soma, fragilizado e, no entanto, aparentemente jorrando aí. Pois é. Energias. Isso me fez lembrar de uma colocação do professor Valdo na mini tertúlia, que ele também conheceu uma mulher também que estava com câncer, estava todo amado, e a mulher estava viva pelo processo, ela estava se segurando na doença pelo processo energético dela. Ela tinha tanta energia que estava segurando o processo do câncer. Então, segurando, no caso, aumentando a sobrevida. Isso, né? nesse sentido aí. Então, a própria energia dela se mantendo. Agora, uma coisa que também que é bem interessante é esse acompanhamento desse caso específico dessa paciente aí, exatamente, ver tempo de recuperação, o que acontece em termos de reação frente à quimioterapia, comparando com os outros pacientes, e fazer esse cotejo do padrão de energia dela, que é tão diferente. Né? Eu estou falando isso que ela pergunta, pede para a gente ampliar, né? No caso, para você ampliar sobre a ótica da Conscienciologia. Então, justamente a visão da Conscienciologia, né, professora Gline, a gente justamente busca fazer essa abordagem realmente científica, de pesquisa, de cotejo, de avaliação técnica das ocorrências e comparação com outras ocorrências. E lembrando que o ambiente de hospital é um dos locais que eu fiz curso de auxiliar de enfermagem, e eu tive algumas experiências no âmbito do hospital muito interessantes. Então, eu me lembro de uma situação que chegou uma paciente, sem uma gota de sangue, estava morrendo já. E eu fui ver a intensidade de energia que tinha no holossoma dela. Estava fraquíssimo, você quase não percebia. E aí eu olhei para um colega e falei assim, ó, aí a gente tinha um tempo para poder fazer uma técnica que nem se usa mais hoje, que é de entubar com algodão todos os orifícios do corpo, né? E eu não tinha feito essa técnica ainda e me faltava essa condição. E quando eu percebi aquilo ali, eu olhei para o meu colega e falei assim, esse corpo meu, não tá, acha que eu vi primeiro. Foi exatamente a expressão, 18 anos, né? E aí... Eu falava assim, mas eu tinha visto isso não pela avaliação clínica, mas pelo aspecto do energossomo da pessoa. Estava muito definhado, muito pouca energia. Então, e à noite também tinham percepções também, nos corredores. Então, quem quer estudar para psiquismo no ambiente de hospital, vale a pena. Quem quiser ter fôlego, quem quiser fazer experimento, é bacana de ver. Dá para fazer bastante estudo, experimentos. Glínia. Oi. Ali em neosinapsologia, você coloca as crenças e os valores anacrônicos dificultando a aquisição de neossinapses no desenvolvimento parapsíquico. Eu gostaria que você comentasse e ampliasse essas crenças e esses valores anacrônicos, que, na verdade, não é pelo caminhar aí da humanidade, a gente sabe que todos os eventos e épocas históricas, isso aí foi muito combatido. Então, eu gostaria que tu ampliasse esses valores anacrônicos. Tá. Eu trabalhei muito tempo com crianças, né? Trabalhei 4 anos numa ONG com crianças, e não era tão incomum chegar uma criança para falar assim, eu vi meu tio morto. Eu falei, você já falou para sua mãe? Não. Por quê? Ela vai achar que eu sou louco. Então, esse tipo de crença que vai ficando na cabeça das pessoas
também é uma forma que a pessoa recorre à banalização para não ter que enfrentar essa situação. Aquele tipo de crença vai ficando a vida inteira com a pessoa. Então, eu vejo assim que algumas palavras que, às vezes, alguns pais, quando vê os seus filhos desenvolvendo o parapsiquismo, fica marcado na cabeça da pessoa e desenvolve uma crença em relação àquilo ali. Então, eu mesmo passei por uma condição dessa, que a minha mãe chegou para mim e falou assim, ou você para com esse que você está vendo, ou eu vou te internar num manicômio, porque eu não sei mais o que fazer com você. E aquilo me deu um susto. Aquilo, aí eu acho que isso foi uma condição mais séria que eu tamponei, tranquei a condição da clarividência. Porque entre enxergar a consciência e ficar no manicômio, eu tive que... uma situação meio difícil, meio delicada. Não tinha muito como optar. Porque eu não parava de ver nada. E eu gritava muito à noite, e eu falava as coisas, apontava, ninguém via nada, ninguém escutava nada, era só eu. E eu tinha o quê? 3, 4 anos. Então, e isso me assustou muito. Então, essa crença... Ela me causou uma situação muito grande, que quando eu cheguei na idade adulta, eu me deparei com essa crença e falei assim, isso está anacrônico. Eu não tenho mais aquela idade de 3, 4 anos, já tenho condições cognitivas, sistema nervoso central para aguentar o que der e vier pela frente. Então, esses autoenfrentamentos dessas crenças que eu vejo que a pessoa tem que enxergar, ver quais as suas crenças pessoais, arraigadas, que estão dificultando e alimentando a banalização do autoparapsiquismo. Cada um tem que checar o seu, se é que tem também, né? Cada um tem que ver isso daí. Foi nesse sentido que eu coloquei essas... E também, né, Glinha, porque os pais, quando esperam um filho, eles não sabem o tipo de pessoa que vai chegar, com quais atributos, com quais trafores, e o parapsiquismo pode ser um deles. Então, de repente, pai e mãe... Não para ter um abertismo no sentido de conhecer, de evitar o preconceito, porque talvez aquilo ali faça parte de uma educação para esse filho que está chegando, essa filha que está chegando. Não que eles sejam parapsíquicos, para se auto-entender, mas para poder ajudar o outro, seja o seu familiar, né, como é o teu caso como filha, ou seja qualquer pessoa que tenha esse problema e que pode ser esclarecida. Né? Então, nesse sentido. No meu caso foi um pouquinho diferente, que a minha mãe era mais parapsíquica do que eu. Ah, então também era para uso próprio. O que incomodava muito a minha mãe era o fato de eu ficar aterrorizada. E ela até me chamava de covarde em relação a isso. Eu falei assim, você é muito mole. E eu tinha 4 anos. E ela me falava como se fosse assim, um adulto. Eu falei assim, o que você faz para lidar com isso? Você é muito medrosa. E quanto mais ela falava, mais medrosa eu ficava, né? Sim. Eu não sabia como fazer aquilo ali. E aí eu tinha minha mãe como uma ídola, assim, em relação a quando ela enfrentava, falava que via as consciências, mas não as que eu via. Ela viu, ela tinha o público dela e eu tinha o meu público. Que era uma diferença. Gente, casa de parapsíquico é uma coisa meio de doido, sabe? Uma coisa muito esquisita, assim, sabe? E a minha casa era desse jeito, que os meus irmãos também eram parapsíquicos. Só que ninguém era tão medrosa quanto eu. Eu era muito medrosa. Eu fazia um escândalo em relação a tudo, né? E eu tinha a condição da projeção, que piorava mais a situação, porque eu passava pelas paredes, eu fazia um monte de coisa dentro de casa, fazia alongamento de para-braço. E ninguém explicava aquilo, porque eles tinham outro tipo de parapsiquismo. Como não era o que eles tinham, o que eles vivenciavam, eles me cobravam maturidade frente àqueles fenômenos. E eu ficava literalmente encantada na parede, não sabia o que fazer. Então, essa condição, quando eu vejo, quando, por exemplo, uma criança é parapsíquica, mas que ela não tem a família e ninguém que consegue explicar aquilo ali, é um procedimento. Quando a família é e exige da criança ou da pessoa que está tendo outro tipo de parapsiquismo, é outro. Então, às vezes, ela ficava ansiosa. Eu entendo hoje ela, porque ela não tinha cognição para explicar o que estava acontecendo. Ela nunca tinha ouvido falar sobre projeção, nunca. Sim. Não passou por ela isso dessa condição. Sim, ela, sabe? Não tinha o conhecimento e a estratégia, né? Então, eu tive que dar meu jeito de trancar para acalmar a família. E a mim mesmo, né, em primeiro lugar, porque era demais a situação. Agora, Glinda, já que você... A gente tem ainda 2 perguntas, mas eu queria perguntar sobre essa questão do medo, né? Que você, já que você comentou também, como você vê hoje, o medo é, você acha que é um dos principais fatores dessa banalização? No fundo, é um medo de encarar?
É medo de encarar. A tanatofobia está por trás dessa condição, eu vejo dessa condição. Por mais que a pessoa, às vezes, justifique, não, não é a tanatofobia, não é um medo. Se ela não se enfrenta, já evidencia uma covardia perante ela mesma. Se ela não se posiciona, alguma coisa motiva ela não se posicionar. Se a gente entrar nessa linha de raciocínio, a gente vai chegar à raiz, né, digamos assim, da banalização, que leva e que motiva a pessoa a manter-se naquela condição? Provavelmente, muitas hipóteses, é medo mesmo. Medo de consciência, que é o medo assim, mais banal que eu vejo assim, dentre as pessoas. Banal de não banalizado, mas banal de ser comum, corriqueiro. Exatamente. Bom, a professora Glínia, favor explanar sobre as crenças e os valores anacrônicos. Puxa, eu não tinha dificultando a aquisição de neossinapses. Eu acho que você poderia... Falar novamente, porque tá. Também teletertuliano a gente não sabe se a pessoa já viu, né? Tá. Eu acho que dá para você desenvolver mais. Eu vou falar agora, vou dar ênfase à questão dos valores. Falei muito das crenças, mas não vou deixar de falar de crenças, mas vou falar da questão dos valores, né? É, no meu caso pessoal, gente, o parapsiquismo na minha idade de adolescente me salvou a vida em várias situações. Se não fosse o parapsiquismo, eu não estaria aqui hoje defendendo esse verbete. Eu vivi numa comunidade, numa favela muito violenta, numa cidade violenta do Rio de Janeiro, em que eu saía na rua e era assaltada. Eu era a rainha dos assaltos. As pessoas olhavam para mim e queriam me assaltar. Eu podia estar usando uma bijuteria. Eu era assaltada. Então, eu fui desenvolvendo e acreditando e confiando no meu parapsiquismo para sair dessas injunções perigosas. Então, eu comecei a confiar no meu parapsiquismo de uma forma contundente pelos resultados, que quando eu pensava não entrar nesse ônibus, eu não entrava não, porque eu sabia que ia ser assaltado, ia passar por um arrastão, ou ia me acontecer alguma coisa. Então, eu comecei a desenvolver o valor no parapsiquismo para uma condição de autodefesa. Se a pessoa ela pensa na vida dela que o parapsiquismo não tem uma vantagem, ela não reconhece um valor para a ProEx dela, por que ela vai investir em alguma coisa que ela não dá valor? A gente dá valor e investe em alguma coisa que a gente valoriza. Se a pessoa começou a cair a ficha que ela está nessa vida se preparando para ser uma líder na baratrosfera, ela precisa reconhecer quais são os aportes, quais são os trafores dela para lidar lá. Se ela for para lá nessa condição, sem pelo menos ver, constatar, confiar nos aportes dela, no parapsiquismo dela, nos valores dela, como é que vai ser? Então, eu vejo assim, quando o professor Waldo falou nessa condição da liderança, eu comecei a cair em mim, comecei a escrever no que eu confiava de fato no meu parapsiquismo. Qual é a especialidade do meu parapsiquismo que eu posso confiar em qualquer injunção que eu estiver? É a mesma coisa do estado vibracional. Quando você faz um estado vibracional potente, você percebe ele, dá uma confiança íntima para o que der e vier. Então, essa vivência, para mim, me ajudou muito. E essa crença que se eu ficasse muito trabalhando só a energia que ia ficar doida, foi uma coisa que eu tive que enfrentar na minha vida. Porque se isso ficou lá na minha infância, que você vai ficar doida, que você está meia doidinha da cabeça, se a gente engole essa e a gente acredita nisso e não fizer um enfrentamento na adultidade com toda a cognição que a gente está tendo, a oportunidade para ter aqui nas mini, nas tertúlias, a gente vai se auto-enganando e achando que é aquilo ali. E fica aquele medo subjacente minando a pessoa. E ela nem sabe de onde vem aquilo ali, ela não para para pensar, ela não para para fazer uma reflexão mais profunda, com seriedade. Então, ela prefere ir banalizando, não acreditando naquele potencial dela. Porque se ela não vê resultado, como é que ela vai confiar em alguma coisa que para ela não tem valor? Foi nesse sentido que eu coloquei a condição dos valores das crenças pessoais. Muitas das vezes anacrônico já. Já está na hora de mudar. Dá um tchau e vamos em frente. Ver o que, tem aí para a gente desenvolver nesse sentido. Agora a verbetógrafa. Diz a teletertuliana que a chegada desse verbete após o vislumbre orientador é perfeito. Chegamos no fluxo cósmico pró-parapsiquismo lúcido. Por favor, poderiam ampliar o ponto único da mitologia? Mitologia. Página 38. A antimitologia divina da assunção da valorização do parapsiquismo lúcido.
Eu acho que é mais ou menos o que eu acabei de falar aqui. Quando você confia no seu parapsiquismo, confia no seu taco, aliás, foi uma das primeiras coisas que eu cheguei na Conscienciologia, o professor Waldo me falou, confia no seu taco. Na época, essa frase não me fez muito sentido, não, mas hoje ela é de faz um sentido tremendo. Por quê? Porque quando você faz alguma coisa que não é dos outros, mas pelos outros, muda todo o sentido de vida da gente. Então, por exemplo, eu fui consciencioterapeuta durante 10 anos. E quando eu atuava, eu tinha a necessidade de fazer uma avaliação na psicosfera da pessoa inerente ao próprio trabalho. Então, isso vai desenvolver na confiança no diagnóstico. Então, se você se predispõe a fazer uma tarefa interassistencial em que você não confia naquilo que precisa de ferramenta, como é que vai fazer esse trabalho? Não tem como. Então, por exemplo, hoje eu atuo na condição de conscienciômetra. Então, a gente faz e participa das consciencobaias. Se a gente não confia no parapsiquismo, nas ideias que vêm, você começa a duvidar daquilo que te acontece, o resultado da interassistência não vai ser bom. Então, essa condição dessa antimitologia, dos mitos que cercaram muito a pessoa e a raça humana, a gente tem que jogar por terra. A gente tem que confiar na gente, a gente tem que trabalhar a condição da confiança íntima naquilo que você desenvolve, pelos resultados que te mostram que aquilo funciona, que aquilo foi propiciado por você, e não só nos amparadores, os amparadores ajudam, potencializam. Mas se, não, se a pessoa não tiver desenvolvido aquilo dentro dela, não tiver esse alto esforço, essa vontade de querer desenvolver pela assistência, então fica meio difícil, a pessoa acaba caindo na mitologia mesmo. Então eu vejo que o parapsiquismo lúcido, ele leva essa condição da antimitologia mesmo, nesse sentido que eu coloquei. Agora, Glínia, você tocou na questão do voluntariado, né? Sim. E aqui na sua sessão Voluntariologia, você coloca bem essa... Você podia dar uma explanada da importância do voluntariado para essa... Sim. Para todo esse desenvolvimento. Isso. O voluntariado, né? A gente parte do pressuposto, né? Que tem sempre um amparo de função. O amparador, quando você está em determinada função... Ele te inspira algumas coisas. Não é que vai fazer o trabalho por você, mas ele te inspira em algumas injunções. Se a pessoa está banalizando o parapsiquismo dela, ela vai também banalizar as inspirações extrafísicas do amparador de função. E ela acaba fazendo um trabalho pelo trabalho. Quantas vezes, gente, ao longo desse tempo de voluntariado que eu venho fazendo e eu escuto, às vezes a gente fala assim, mas como que essa pessoa... É engenheiro, não consegue fazer isso daqui sem fazer troço errado. Como é que pode isso? E a pessoa, ela fica numa obnubilação energética que ela não consegue fazer uma tarefa muito simples. Que lá fora, às vezes, é uma personalidade, uma pessoa que tem uma responsabilidade com pessoas e chega no voluntariado e consegue dobrar uma carta. Gente, eu vi isso acontecer no IPC. Então, a gente falava assim, como é que pode isso? Então, a pessoa não tinha o domínio das energias dela, ela se obnubilava pelas energias do trabalho que estava relacionado com o tema, por exemplo. Um exemplo muito interessante foi na revisão dos 700 experimentos. A turma do Greenvex, na época, virou madrugadas, e eu fui uma delas que trabalhei muito a madrugada com o Alexander, e uma turma toda fazendo a preparação dos 700 para... mandar para as unidades, fazer a embalagem. Tinha pessoas ali que não conseguia fazer coisas simples, e a gente brincava com aquela pessoa. Mas como que você não consegue fazer isso? Não, me dá uma confusão mental, um negócio assim. E a gente, às vezes, dá umas dicas de energia, trabalhar com a pessoa, daqui a pouco a pessoa desanuviava tudo aquilo ali, e ela conseguia fazer o trabalho que tinha que ser feito. Então, eu vejo assim, que se a pessoa não tiver muito atenta que a função do amparo é uma, ela é outra, e que se esse sinergismo acontece quando você confia no teu parapsiquismo, que você está dando o melhor de você, que você está conectada com aquela condição, tudo faz com que a pessoa tenha um bom resultado do trabalho. Não só ela, mas para o trabalho, não visando ela. Ela é parte, ela é mini peça, ela não é um maxi mecanismo. E essa condição que eu coloquei na frase enfática, ela me veio, né, a partir de algumas... do próprio estudo verbete, que as pessoas, às vezes, banalizam por querer ser o max mecanismo em vez de ser a mini peça, né? A mini peça, a engrenagem.
ela fica muito incomodada. Tem gente que fica afundada na cabeça, fica pensando assim, mas como eu sou mini peça? Eu já vi algumas pessoas falando assim, mini peça? E quando ela caiu em si, que ela é a mini peça. O maximecanismo é muito maior do que isso daí. Mas se cada um fizer a sua peça, um parafuso numa engrenagem, ele faz diferença, não funciona direito. Então, eu vejo assim como essa condição. Isso tem me ajudado muito até fazer o autodesacêndio. Eu sou uma mini peça, mas é uma mini peça lúcida. Eu estou lúcida, estou vendo até onde consigo enxergar. Né? Então, isso ajuda muito. Queria voltar naquele exemplo que você deu do voluntariado lá no Rio para embrulhar os livros, para mandar. Eu fiquei pensando, na hora que você estava falando, eu fiquei pensando até em mim mesmo, sabe? Quando eu sento para escrever alguma coisa que aquilo demora para engrenar, eu fiquei me perguntando se não era uma questão dessa que você está falando. Porque imagina, um trabalho psicomotor, que é de embrulhar livros para mandar para despachar, já a energia do lugar já atrapalha, já dá confusão. Imagina com uma energia mais sutil, que é de você raciocinar, pensar, escrever. Pois é. Né? Então, muitas das pessoas que ficam enrolando, às vezes, com verbete, pode ser por uma razão dessa. Talvez tenha que fazer o que o professor Valdo cansa de falar, né? Jogar energia, ectoplasmia no papel, jogar energia em tudo quanto é o entorno ali, para ver se melhora ali o ambiente. Valorizar, você pode comentar, né, mais isso? O antibagulismo energético, né? Quando a pessoa começa a escrever, eu vi assim, eu tive necessidade de pintar uma parede, para vocês terem uma ideia, né? Eu pintei uma parede lá na minha casa, que eu vi, isso vai me ajudar. Por incrível que pareça, ajudou a clarear as ideias. É um detalhe, às vezes, alguma coisa que está ali te atrapalhando. Quando você começa a ficar mais atenta aos detalhes, começa a ficar com essa hiperacuidade parapsíquica, você vê que, às vezes, é um detalhe que está te atrapalhando, mas que faz toda a diferença. Então, a gente não desvaloriza mais nenhuma informação. Tudo começa já a fazer sentido. Agora, não adianta falar para o outro. A pessoa é que tem que vivenciar dentro aí da sua condição parapsíquica, mas a partir dessa condição de não desbanalizar informações. Tudo levar em consideração. Uma pequena informação. Às vezes não faz sentido nenhum na hora. Depois você vai entender aquele sentido lá na frente. Então isso ajuda. Bom, eu quero parabenizar você pelas tuas explicações aí. Eu acho que o verbete está excelente, mas a sua tertúlia está... Está muito boa. Obrigada. Está bem intensa, bem esclarecedora. Obrigada. Helena, você pode dar algumas dicas sobre essa questão da falta de disciplina frente aos esforços? A falta de disciplina é a seguinte, a pessoa que não faz o EV por dia, os 20 EV por dia. Ela fala assim, ah, mas por que fazer 20? Aí ela encrespa com o número 20. Ah, por que não é 19 e não é que 21? Mas ela não faz os 20. Ah, por que não pode ser 10? Pode ser 40, mas ela não faz nem o mínimo, que é 20. Eu já vi pessoas desse jeito, às vezes, fazendo assim, e fica nessa elucubração mental e não faz o que tem que ser feito. Então, isso é o mínimo. A pessoa, é pura, o EV, ele exige disciplina. Ele exige você se comprometer no dia a fazer 20 EVs. E 20 EVs não é 20 circulação de energia. Embora... Para começar a aquecer o energossoma, necessite fazer a circulação das energias. Aqui a pessoa não pensa, às vezes, que está toda entupida, toda intoxicada, e ela quer logo, pelo ansiosismo que eu coloquei aqui, quer logo um resultado. A pessoa começa a fazer 20 EV durante uma semana, e ela quer o resultado de quem faz há 10 anos, por exemplo. Então, eu já vi uma pessoa falar assim, ah, Glina, mas você provavelmente, com esse energossoma, com algumas condições parapsíquicas que se apresenta, você já vê de outra vida, ah tá, mas eu para me projetar quando é criança, eu me lembrei disso ontem à noite, eu para fazer as projeções que eu fazia exercícios de sair fora do corpo, não tinha livro, eu fazia por mim mesma, então eu saía, fazia soltura no energossoma durante o dia, porque a minha família não tinha condições para comprar brinquedo, meu brinquedo era o parapsiquismo, e o meu energossoma era o meu brinquedo, então o fato de você se balançar numa cama, fazer... Não era a cama que balançava, era o energossoma. Como a minha mãe tinha 4 filhos, não tinha tempo para ficar embalando os 4, e eu me embalava com o meu energossoma. Então, foi uma condição que eu comecei a pensar que eu tive alguns momentos, porque ninguém se projeta, gente, se projeta porque projeta. Ah, a pessoa sai que nem quiabo, não é bem assim, não.
Ela deve fazer alguma, ela desenvolveu alguma tecnologia para conseguir ter a soltura do energossoma. Porque se eu tive em outra vida um investimento no energossoma, provavelmente nessa vida eu vou ter uma facilidade, mas não significa que se eu não fizer nada eu vou conseguir ter fácil. Não é assim. Então, quando a gente ganha uma oportunidade de uma vida na dimensão intrafísica, com os quatro veículos, o energossoma ele tem que ser trabalhado. Ele tem que ser, né, dinamizado. Tem que ter um certo rigor, tem que ter uma certa disciplina, porque senão não vai, não. Ô, Glínia, você pode aproveitar, então, pegando o gancho aí, falar da trinomiologia? Como é que fica aí o trinômio, motivação, trabalho e lazer no emprego do... E sim, eu já falei, mas eu posso repetir novamente. Quando você desenvolve o teu parapsiquismo, você começa também a sentir um bem-estar. Por exemplo, quando você faz o estado vibracional bem feito, né, você já está com desenvolvimento, você já sente a diferença entre você ter na sua psicosfera energias gravitantes e quando você faz a desassim, que você não está. Então, por exemplo, na chuveirada hidromagnética, se você fica um tempo, não sei se você chegar a ouvir o professor Valdo falando na minha tertúlia, que ele leva 22 vezes fazendo esterilização de energia. Eu fui experimentar isso. E, gente, funciona o negócio. Você sente a diferença entre você estar limpo e você estar sujo energeticamente. Então, essa experiência, se a pessoa não tiver com ela, ela não vai. Eu não posso passar para ela o meu bem-estar. Ela que tem que vivenciar. Tem coisas que a pessoa que tem que vivenciar. Então, essa condição de motivação, trabalho e lazer é eficaz no sentido que você vê o resultado daquilo que você está aplicando. Aquilo já começa, não sei assim, tem que. Aquilo já faz parte da sua situação. Quando você não faz, você sente a diferença. É nesse sentido que eu quis dizer isso, tá? Tem um ponto aqui na fatologia, que você falou um pouco do medo também, mas a última linha, que é a necessidade de plateia quanto ao autoparapsiquismo. Como que você vê que a vaidade, ela boicota o desenvolvimento lúcido do autoparapsiquismo? Desculpa, eu não peguei a linha. Qual a linha? É sobre a plateia. A última linha da fatologia, na primeira página, tem a necessidade de plateia quanto ao autoparapsiquismo. Isso. Quanto que a necessidade da plateia boicota o desenvolvimento lúcido do parapsiquismo? Quando a intencionalidade não está qualificada. A pessoa que faz isso por uma condição de exibicionismo. E você percebe quando a pessoa está se exibindo com o parapsiquismo dela. E como que você percebeu isso na sua vivência? Você já vivenciou isso ou você viu exemplos disso? Eu já vi vários exemplos. Provavelmente, se você pratica alguma dinâmica, provavelmente você já deve ter percebido também. Uma pessoa que quando uma pessoa tem algum parapsiquismo e ela fala aquilo ali, a energia dela fica coerente. Tem pessoas que às vezes falam que não veem. E falam que não escutam. Dá para perceber quando a pessoa, por exemplo, se eu não tiver autoridade moral do que eu estou falando aqui, o campo não estaria esse daqui. Estaria outro. Estaria partindo da experiência do outro, só do outro, de uma teoria. Quando você tem experiência naquilo que você está falando, a energia também é coerente. Sabe? Então não é poder de convencimento, não é isso. É você desenvolver o teu discernimento para identificar quando a pessoa realmente está vendo aquilo que está acontecendo com ela. Então, existe uma coisa hoje chamada distorção mental, que a pessoa vê, interpreta, cognitiva. E às vezes ela afirma, e não é nada aquilo. Então, quando uma pessoa está afirmando alguma coisa sobre parapsiquismo, para você vivenciar o princípio da descrenciologia, você tem que colocar sempre como hipótese, que foi a vivência dele. Aí, quando você vê o que ela viu, normalmente ele fala assim, pô, é isso mesmo, não é assim que a gente faz? Pô, eu vi a mesma coisa que aquele cara viu. Hã? São pelo que a pessoa está relatando. Não, quando você tem uma clarividência mesmo, você enxerga aquilo ali, tá? Lógico, você primeiramente, quando está desenvolvendo, você tem que analisar qual foi a tua análise, o caráter da tua informação, você tem que ver tudo isso. Mas quando você já desenvolve isso, já tem isso, aquilo ali é um fato para você. Quando o outro fala, assim, é isso mesmo que eu peguei. Uma ideia, por exemplo, né? Naquela dinâmica do professor Hernani da sexta-feira. Às vezes, algumas pessoas têm umas percepções e, às vezes, quanto da pessoa falar, todo mundo escreve. E quando você vai ver, você teve a mesma coisa. Então, essa troca de experiências paraperceptivas é importante para você aprender a confiar também no seu autoparapsiquismo. Nesse sentido que eu coloquei, entende?
Obrigado. Pessoal, nós agradecemos a participação de todos, tertulianos, teletertulianos, a professora Glínia, em especial, aguardamos aí mais 100 verbetes, está certo? E os nossos comerciais, então. Obrigado. Hoje tivemos 29 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais e 15 online. Temos o recado da Keiko sobre o programa Verbetografia. E agora, Eliana, com o programa do Amigos da Enciclopédia. Boa tarde. Nós convidamos a todos vocês, tertulianos e teletertulianos especialmente, a se tornarem amigos da Enciclopédia. Este programa, vocês já sabem, maioria, mas para quem não conhece ainda, é um programa que mantém financeiramente a produção da Enciclopédia da Conscienciologia, ou seja, as estruturas, as megaestruturas de produção dessa mega GESCOM, que é este tertuliário, o Holociclo e a Holoteca. Assim, toda a transmissão, todos os verbetes que vocês aqui recebem gratuitamente, toda a estrutura, aquisição de novos materiais, livros, dicionários, todos os gastos, né, que implicam em manter o Holociclo, Holoteca e Tertuliário são mantidos integralmente por este programa, do qual muitos de vocês fazem parte, e dos quais, infelizmente, ainda vários que foram vencendo aí ao longo do ano, não estão voltando aí ao nosso convívio, ou seja, não estão renovando a sua assinatura. E é para isso também que a gente convida especialmente, se puderem continuar sendo amigos da Enciclopédia, é só entrar em contato aqui com o CAEC pelo fone 45, código de área, 35 25 26 52, ou quem está aqui no CAEC é só se dirigir à recepção e pedir para ser amigo ou continuar sendo amigo da Enciclopédia. Muito obrigada. Boa tarde. A pré-IC de verbetografia convida a todos os interessados em escrever o verbete pessoal e assim contribuir com a Enciclopédia da Conscienciologia a participarem do programa Verbetografia na modalidade EAD, Ensino à Distância. Este programa oferece aulas que esclarecem a estrutura do verbete e técnicas para a elaboração de cada sessão. Serão disponibilizadas semanalmente aulas gravadas em ambiente Moodle, que poderão ser baixadas e assistidas em qualquer horário e quantas vezes quiser. E também aulas online de 2 horas, às quintas-feiras, das 19h30 às 21h30, para tirar dúvidas e discutir a produção verbetográfica semanal. Terá início no dia 8 de agosto, com duração de 3 meses. A inscrição poderá ser feita na recepção do CAEC por telefone 45-3525-2652 ou por e-mail caec@caec.org. Obrigada. Obrigado. Antes de encerrar, gostaria de reforçar o convite. Quem tem interesse em astronomia, estaremos realizando a atividade de observação neste próximo sábado, dia 3, no Parque Nacional do Iguaçu. É uma concessão que a gente consegue. E durante a noite, a partir das 18h30, a gente está se encaminhando para o parque, fazer a observação até por volta das 21 horas. Então, quem tiver interesse, é só me procurar aqui na monitoria do tertuliário. E para amanhã teremos o verbete Coexistência Sinérgica, a especialidade em evoluciologia, de autoria da professora verbetógrafa Maria Cristina Nievas. Obrigado pela sua presença e até amanhã.